som. Teste. Fazer a partidinha aqui sozinho. Depois que for matar do PC. Mouse na sensibilidade de 400. Está. Tudo certo com vocês? Yeah. Obviadinho. Es muerto brasileño, hijo de puta. Ludo, ofendido. Cálmate. La concha, la concha. Concha de tu... La concha de tu madrecita, ¿verdad? ¿Qué?
Tô jogando com o som no... muito baixo. Não escuto os caras não. Eu thank you.
sinistro já. Foda.